meus amigos, hoje é dia de Santa Ceia. É dia de ir para a igreja para ter comunhão com o Senhor Jesus, comendo do corpo, que é o pão, bebendo o sangue dele, que é o vinho sagrado, suco de uva. E você não pode estar com o coração assim, amargurado, chateado, inimizade com ninguém. Olha o que Paulo disse aqui em Romanos 12, 18. Se for possível, quanto estiver em vós, tende paz com todos os homens. Claro que alguém pode não querer ter paz com você, mas se for possível, tenha. Mas mesmo que aquela pessoa lhe prejudicou bastante, ore por ela quando estiver orando e diga a Deus, eu estou pronto a perdoá-la. Só pode trabalhar no coração dela, porque eu não vou levar aquilo em consideração. O Senhor já me perdoou de tantas essas coisas, mas ela tem que confessar para ser perdoada. Mas libere para Deus poder agir na vida dela e um dia vocês vão estar bem. Vamos agora ouvir um testemunho e eu já volto. Acidente que eu sofri, meu braço arrancou. Então, se eu pegasse assim para poder o ônibus, ele arrancava de novo. Então, eu tinha que puxar para voltar. E agora aqui, ó. Dá um tapa na cara do irmão, logo aí. Traz aqui em cima aqui, traz aqui em cima. Eu caí um tombo, tem 5 meses, então meu braço deslocou, arrancou. Toda vez que eu fazia aqui com o braço, ele arrancava de novo. Semana passada eu entrei no ônibus, na hora que eu fui descer, o braço arrancou, de novo, eu tinha que puxar para voltar. Essa junta saía. Agora não, agora ó, pela glória de Deus. Ó. Olha só, pessoal. Oh, Deus, acabou. Vamos orar agora. Pai, hoje é dia de comunhão. Eu quero que essa pessoa vá para a igreja hoje, ó Deus, para comer do corpo e beber do sangue do Senhor, para ter comunhão e ela se renovar. Pois eu oro por ela agora, eu amarro todo mal, eu expulso e digo, saia, vá embora, em nome de Jesus. E você diz, amém. Glória a Deus. Gostou do Semeando a Fé? Então acesse o YouTube do Missionário e assista a todos os programas. Está tudo lá, disponível para você. E se quiser assistir em primeira mão a qualquer mensagem do Missionário, inscreva-se no canal e não se esqueça de ativar o sininho. Assim, você será avisado sempre que ele publicar algo novo.